Boa noite, pessoal. Bem-vindos a mais uma transmissão ao vivo do Olhar Digital. Eu sou Rafael Higgins e nessa noite nós vamos acompanhar o lançamento da Crew 3, a terceira missão operacional da SpaceX a serviço da NASA, levando astronautas até a Estação Espacial Internacional. Essa é uma missão que já foi adiada várias vezes. Ela estava originalmente programada para 31 de outubro. Ela ia lançar no dia do Halloween. Depois ela foi adiada por causa de uma questão de mau tempo para o dia 3. Depois ela foi adiada novamente para o dia 6 por causa de uma emergência médica com uma condição médica de um dos astronautas, que a NASA não disse o que era, nem quem foi afetado. Depois ela foi alterada novamente para o dia 8, novamente por causa de condições climáticas ruins, e agora para o dia 10. Para o lançamento de hoje faltam 30 minutos. Tem 30% de chance do lançamento não acontecer por causa, novamente, de condições climáticas, mas a princípio está tudo certo, tudo preparado para o lançamento no momento exato, programado para as 11 horas e 3 minutos hoje, horário de Brasília. Vocês estão vendo aí a espaçonave, o foguete Falcon 9 já na plataforma de lançamento, na histórica plataforma 39A, que é usada pela SpaceX, lá no Centro Espacial Kennedy, na Flórida. A cápsula já tá montada no topo do foguete, os astronautas já estão lá dentro, todos preparados e afivelados em seus lugares. A cápsula já foi fechada e agora o foguete está sendo abastecido. Esses adiamentos do lançamento da Crew 3 criaram uma situação um tanto incomum para a NASA. Eles tiveram que trazer a tripulação da missão anterior à Crew 2 para a Terra antes do lançamento da Crew 2. A tripulação da Crew 2, que decolou 6 meses atrás, retornou à Terra na segunda-feira, no dia 8, e a tripulação da Crew 3 está decolando só agora, dia 10, e só vai chegar na estação amanhã, dia 11. Então, uma das tradições que existem nessas missões tripuladas, que a troca de comando, a passagem de bastão de uma tripulação para outra, não pode ser realizada. Outra situação incomum que aconteceu com esse atraso é que durante alguns dias só há um norte-americano a bordo da estação espacial, que é o Mark Van der Rey, que subiu a bordo de uma Soyuz há alguns meses, junto com dois cosmonautas russos. Ele e os cosmonautas ainda estão na estação espacial. A NASA geralmente mantém pelo menos 3 astronautas norte-americanos na estação a qualquer momento, e é raro um momento em que a Rússia tem superioridade numérica na estação, digamos assim. Isso não quer dizer que a Rússia está mandando na estação. Se eu não me engano, o Mark é o comandante atual. Vou até checar essa informação aqui para não dizer besteira para vocês. E o Mark recentemente teve a missão dele, que era originalmente de 6 meses, estendida para mais 6 meses. Então ele vai quebrar o recorde de mais longo voo espacial por um astronauta norte-americano, com 353 dias no espaço. Nós estamos acompanhando. Eles mencionaram que a jornada dos astronautas para a Estação Espacial vai levar cerca de 22 horas. E nós temos aí na tela uma informação. Durante o retorno da Crew 2, nós temos um pequeno incidente. Um dos paraquedas demorou mais do que esperado, quase 1 minuto a mais do que esperado, para abrir durante o pouso. Quando a cápsula está retornando à Terra, ela aciona 4 paraquedas para reduzir a velocidade antes de tocar no oceano, onde ela pousa, e um desses paraquedas demorou mais do que esperado para abrir. Mas, como sempre na exploração do espaço, todos os sistemas são redundantes, então os 3 paraquedas restantes conseguiram desacelerar a cápsula o suficiente para que ela pudesse fazer um pouso dentro da velocidade esperada sem incidente nenhum. A cápsula da Crew 3, ela tem um defeito, digamos assim, ligeiramente desconfortável, digamos.
É um problema que foi descoberto durante o voo da Inspiration 4, em setembro. Foi aquela primeira missão orbital civil realizada pela SpaceX. O defeito fica no banheiro. Existe um defeito na tubulação que faz com que vaze urina para um compartimento abaixo de onde os astronautas ficam, um compartimento fechado. Isso não afeta os astronautas diretamente, mas como a urina é uma substância potencialmente corrosiva, isso pode causar algum problema elétrico, algum curto-circuito em algum equipamento. Então, por esse motivo, tanto no retorno da Crew 2 na segunda-feira, quanto na ida da Crew 3, os astronautas não vão poder usar o banheiro a bordo da cápsula Crew Dragon e eles vão ter, infelizmente, que usar fraldas durante todo o trajeto. Quem é astronauta já está acostumado com isso, eles usam fraldas durante as caminhadas espaciais, onde eles ficam 6, 7, 8 horas fora da estação espacial. Não tem como... É todo um procedimento muito complexo para você sair da estação espacial, ir para fora da estação para poder fazer um reparo e voltar. Não tem como você voltar rapidinho para a estação para ir no banheiro e voltar para o trabalho. Então eles têm que usar fraldas, eles são treinados e preparados para isso, mas é uma situação um pouco inusitada. Ainda mais considerando que a cápsula que está sendo usada hoje, a Crew 3, ela é novinha em folha. A cápsula foi batizada de Endurance pelos astronautas. Esse é o primeiro voo dela. O foguete Falcon 9 não é novo. O foguete já foi usado numa missão, inclusive, uma missão de reabastecimento da estação espacial, alguns meses atrás. Mas, mesmo a cápsula nova, ela tem esse defeito, um defeito de projeto na tubulação do banheiro. A SpaceX tem uma correção para esse problema com o banheiro da cápsula, mas a correção não foi aprovada pela NASA a tempo de ser implantada nessa missão, então vai ficar para o lançamento da Crew 4 em abril do ano que vem. Nessa missão de hoje, na Crew 3, nós temos 4 astronautas a bordo da cápsula, da Endurance. Nós temos o Raj Achary, que é comandante, ele é coronel da Força Aérea dos Estados Unidos. Nós temos o Thomas Mershborn, que é piloto. Ele é médico. Nós temos a Kyla Barron, que é especialista de missão. Ela é tenente-comandante na Marinha dos Estados Unidos. Ela já trabalhou a bordo de submarinos. E temos o europeu Matthias Maurer, ele é alemão. Ele é especialista de missão e engenheiro de materiais. Desses 4, apenas 3 já foram ao espaço. Desculpe, desses 4, 3 nunca foram ao espaço. O Thomas Mershborn já foi 2 vezes. Ele visitou a Estação Espacial em 2009 na missão STS-127, a bordo de um ônibus espacial. E em 2012, na expedição 34-35, à Estação Espacial, a bordo de uma nave russa, da Soyuz. Mas o Raja, a Kyla e o Matthias são novatos, digamos assim. Esta vai ser a primeira missão deles à Estação Espacial, onde eles vão ficar durante 6 meses. Nós temos aqui Olá do Artes. Boa noite. Pessoal, se vocês tiverem alguma dúvida, alguma pergunta, podem mandar para a gente responde aqui no ar. Nós estamos acompanhando, para quem chegou agora, ao vivo, o lançamento da Crew 3. Vai ser a terceira missão tripulada da SpaceX a serviço da NASA, levando astronautas para a Estação Espacial Internacional. Mas, no geral, esta é a quinta missão tripulada da SpaceX. Nós tivemos, em maio do ano passado, a Demo 2, foi a primeira missão de demonstração, provando que a empresa era capaz de levar astronautas à Estação Espacial. Nós tivemos a Crew 1 e a Crew 2, foram 2 missões tripuladas a serviço da NASA. Nós tivemos em setembro desse ano a Inspiration 4, que foi uma missão completamente civil, foi uma missão orbital, que não foi até a Estação Espacial, mas orbitou ao redor da Terra durante 3 dias. E agora nós temos a Crew 3. Pessoal dando boa noite para gente de Caxias do Sul, boa noite Natal, pessoal de Patos de Minas também, boa noite. Boa noite, José. T-minus 23 minutes and counting, and if you're just joining us, we are ready. O Volney de Erechim, boa noite, Volney. Nós estamos aqui na transmissão da SpaceX. Apareceu agora um pouquinho a Shannon Walker. Ela é outra astronauta da NASA. Ela foi tripulante da Estação Espacial. Ela foi a bordo da missão Crew 1, que foi a primeira missão
operacional da SpaceX. Nós vimos agora há pouco os astronautas dentro da cápsula, estão todos já afivelados em seus lugares, capacete fechado, prontos para decolagem. O sistema de escape, que é usado em caso de emergência, já está armado. Por isso, os astronautas estão com os capacetes fechados, porque a partir desse momento, caso tenha algum problema no foguete, um vazamento de combustível, uma ignição prematura, alguma coisa que coloque em risco a vida dos astronautas, a cápsula Crew Dragon é ejetada e leva os astronautas em segurança, separando ela do foguete. A fumaça que vocês podem ver é condensação, porque o foguete é carregado com combustível a uma temperatura muito próxima de zero, combustível criogênico. Então, o ar próximo, a umidade no ar próximo ao foguete se condensa e gera essas nuvens de fumaça. O Arnaldo e o Daniel mandando mensagens para o Elon Musk. Eu não sei se ele está vendo a nossa transmissão, mas com certeza ele está acompanhando com atenção mais essa missão da SpaceX. Lançamentos noturnos são particularmente bonitos por causa da iluminação, da luz que o foguete gera quando está decolando. Tem um rastro de chamas no céu, muito, muito bonito. Gera fotografias lindas depois. Geralmente elas são divulgadas no perfil da SpaceX, no Twitter ou no Flickr da SpaceX. O Ezequiel de Caldas Novas assistindo a gente. Boa noite, Ezequiel. Jair de Leitão, no Rio Grande do Sul. Boa noite. Neidson de São Sebastião do Paraíso. Opa! Mineiros acompanhando a gente. Jair, lá de Nova Serrana, Minas Gerais. Mais gente lá de Minas. Arnaldo perguntando se você acha que a SpaceX consegue bater de frente com a agência da China? Pois sabemos que a China está bem à frente na corrida espacial. Eu não diria que a China está à frente, mas eles estão caminhando a passos largos. Eles estão montando a própria estação espacial, é uma estação menor do que a Estação Espacial Internacional, obviamente, mas num ritmo que pouca gente esperava. Eles estão realizando caminhadas especiais, eles têm um programa de exploração lunar muito bem financiado, muito bem sucedido. Eles têm dois rovers na superfície da Lua, uma terceira missão no fim do ano passado para trazer amostras do solo lunar para a Terra, também foi muito bem sucedida. E, obviamente, a China tem ambição de colocar humanos na Lua. Eu não diria que dá para comparar a China, a SpaceX, bater a China, porque a SpaceX ela não tem um programa de exploração independente ainda. No caso, por enquanto, a corrida é entre a China e a Agência Espacial Chinesa e a NASA, que é a Agência Espacial Americana. Os americanos, por enquanto, estão um pouco à frente nessa corrida, mas eu acho que eles não devem piscar, porque a China tem dois fatores muito importantes que a NASA não tem mais, que são vontade política. Eles precisam demonstrar para o mundo a proficiência tecnológica deles, e eles têm dinheiro, muito dinheiro. A China investe muito no seu programa espacial, e é um problema que a NASA tem há muitos anos. Há muitos anos a NASA pede um valor X para o orçamento, e o Senado americano aprova um quarto, um quinto desse valor, e a NASA tem que se virar com o que ela tem. Inclusive, esse foi um dos fatores, entre outros, para o adiamento da primeira missão tripulada à Lua, a Artemis 1, que estava programada para 2022, 2024, e agora foi adiada para 2025. Essa notícia foi anunciada hoje de manhã, nós publicamos isso lá no World Art Digital, e o financiamento foi um dos fatores. Outro fator foi o processo movido pela Blue Origin contra a NASA, por causa de um contrato que a NASA concedeu à SpaceX para
para construir um sistema de pouso na Lua que vai ser usado durante as missões Artemis. Esse sistema vai ser baseado na Starship, a espaçonave que está em desenvolvimento pela SpaceX agora. Mas voltando à pergunta, oficiais da própria NASA dizem que a China está mais perto da presença humana em Marte do que os Estados Unidos. Nós temos aí o link para a notícia lá no Olhar Digital. Mas antes disso, eu duvido que a China consiga fazer um salto direto para Marte. Antes disso, eles vão querer a Lua. Mas é provável que, se os Estados Unidos perderem essa janela de lançamento até 2025, eles tenham que ter aí uma corrida contra o tempo para retornar à Lua antes que os chineses conseguirem pousar lá pela primeira vez. Temos aí 17 minutos até o lançamento da Crew 3, a terceira missão no programa de transporte comercial de tripulação da SpaceX a serviço da NASA. Quinta missão tripulada da SpaceX no total. Os quatro astronautas já estão dentro da cápsula, o foguete já está preparado, está sendo abastecido. Vocês podem ver as nuvens de fumaça, de condensação ao redor do foguete. E agora, na transmissão da NASA, transmissão da SpaceX, um papo com o Bill Nelson, que é o administrador da NASA. Bill Nelson, que é ex-astronauta, ele já decolou da plataforma 39A, que é de onde a Crew 3 está decolando hoje. Ele já foi senador dos Estados Unidos. E ele foi ao espaço em 86, durante um voo do ônibus espacial Columbia, na missão STS-61C, quando ele já era membro do Congresso norte-americano. Mário Varela acompanhando a transmissão lá de Florianópolis. Boa noite, Mário. Anderson, de 40 anos, e o filho dele de 6, vendo a transmissão. Opa! Obrigado pela audiência, pessoal. Sempre bom colocar as crianças para acompanhar e incentivar o interesse delas pela ciência, pelo espaço, pela tecnologia. E são áreas do conhecimento humano que vão ser muito, muito, muito valorizadas nos próximos anos. Podem apostar. It makes you want to be a better steward of our planet. It's extraordinary. As you orbit the Earth every 90 minutes, and then, of course, the properties... O Jonas assistindo deitado na rede dele em Pedra Branca, no Ceará. Ô, Jonas, coisa boa. Fernando Landim, lá em Recife. Boa noite, Fernando. Commercial operation that we're taking off. Ele está na tela, lembrando, é o Bill Nelson, é o atual administrador da NASA. Ele é o responsável por todas as operações da agência. Ele que já foi astronauta, foi ao espaço em 1986, a bordo do ônibus espacial Columbia, na missão STS-61C. Que, curiosamente, foi a última missão do ônibus espacial antes do acidente com a Challenger. Ocorreu 10 dias depois do fim da missão onde o Bill Nelson estava. Para quem é muito novo ou não se lembra, o ônibus espacial Challenger explodiu durante o lançamento em 28 de janeiro de 1986, 35 anos atrás. Houve uma falha num selo que impedia a passagem de combustível entre duas seções do foguete. E houve uma ignição e o foguete explodiu poucos segundos após o lançamento. Infelizmente, todos os astronautas morreram nesse acidente. Desde então, muitos estudos foram feitos pela NASA, muitos estudos foram feitos por outras empresas, como a SpaceX, como a Boeing, como a Blue Origin. E os sistemas atuais de lançamento contam com sistemas de escape que podem separar os astronautas do foguete em caso de anomalia e deixar eles em segurança, evitando a repetição de uma tragédia como a da Challenger.
1.925, you can see it on your screen there. So if you need to step away from whatever you're viewing. O Wilson pede um abraço a todos do projeto Caçadores de Asteroides em Taubaté e ao pessoal do grupo Prometheus. Opa! Boa caçada, Wilson. Josué da Bahia perguntando se o lançamento agora vai. Olha, Josué, parece que sim. Depois de vários adiamentos, a missão estava programada para o dia 31 de outubro. Hoje nós temos 70% de chance de tempo favorável para o lançamento e não há nenhum tecido técnico que impeça a decolagem. Nós temos 12 minutos aí até o lançamento. Ainda dá tempo de chamar o pessoal, divulgar nos seus grupos de WhatsApp, divulguem no Facebook, chamem o pessoal para assistir esse lançamento junto com a gente. Essa missão de hoje ela tem o que eles chamam de janela de lançamento instantânea. Isso significa que o lançamento está programado para as 23 horas e 3 minutos. Se ele não puder ser feito exatamente nesse momento, o lançamento é cancelado. Isso porque o momento do lançamento é sincronizado com a passagem da estação espacial, o movimento da estação espacial ao redor da Terra, para que a cápsula possa alcançar a estação com o menor gasto de combustível possível. Então, geralmente, se em caso de cancelamento da missão, ela é adiada para o dia seguinte ou para a próxima oportunidade em que essa sincronização possa ocorrer. The densified liquid oxygen loading is also underway on the first stage. We're about 3/4 of the way full. And we began loading liquid oxygen on the second stage about 5 minutes ago. Segundo a transmissão da SpaceX, eles já estão abastecendo a nave. O tanque principal de combustível que usa RP-1, um combustível especializado para foguetes, já está 80% cheio. E eles estão também fazendo o carregamento de oxigênio líquido nos tanques do primeiro e do segundo estágio. O oxigênio líquido é usado como oxidante, ele auxilia, ele potencializa a queima do RP-1. O Vander, a expectativa com a filha Maria Clara, de 6 anos, que é apaixonada pelo espaço. Opa, bom saber disso, Vander. Ele tem uma pequenininha aqui de 10 também, que acompanha tudo. Lander falando do frio da barriga. Se você está com frio na barriga, Lander, imagina o pessoal ali dentro da cápsula agora. Eles estão trancados ali há uma hora já. Faltam 10 minutos para o lançamento. Opa, boa notícia. Eles tiveram um ok agora das equipes de previsão do tempo. Ou seja, o clima está ok para o lançamento da missão daqui a exatos 10 minutos. Nessa questão do clima, vale mencionar, não só o tempo precisa ser favorável, no local do lançamento, como também em toda a área de recuperação. É a área onde a cápsula pode cair caso o lançamento tenha que ser abortado e a cápsula seja separada do foguete. Se o tempo for bom na plataforma de lançamento, mas ruim na área de recuperação, o lançamento não acontece. O Lucas Poli perguntando qual a distância visível, será que vai dar para ver de alguma cidade quando estiver chegando no espaço? Não, Lucas, aqui do Brasil não. Nos Estados Unidos, se você estiver na região de Cabo Canaveral, na Flórida, você consegue ver sim o rastro luminoso do foguete à medida que ele sobe. Mas aqui no Brasil não, infelizmente. And there we have it, some final words from the crew aboard Dragon and a good luck from the Eduardo saindo da aula de marketing digital direto para a live. Opa, obrigado, Eduardo. That next milestone of engine chill is coming up next. That's right. The next major event that we have is T-minus 7 minutes. It's what we call the engine chill event.
The big thing that happens there is we open the pre-valves that feed the Merlin 1B engines. So super chilled liquid oxygen will be trickling through. The SpaceX está anunciando que o próximo grande evento na contagem regressiva, próximo marco no lançamento, é aos 7 minutos, é o resfriamento dos motores, é quando eles abrem as válvulas e o combustível que está em temperatura abaixo de zero, a temperatura criogênica, circula até os 9 foguetes do Falcon 9, resfriando o motor. Once we get into flight, a little bit before 2 minutes into flight, when we'll do a final chill of the upper stage engine turbopumps. Marcos e Matheus, o Brasil podia investir mais em exploração espacial. Concordo, Marcos, concordo muito. Watching on the big monitors as we get ready for launch in just over 7 minutes and 40 seconds. Danilo de Teresina. Opa, Danilo. Também acompanhando a gente, Lohan Pedrosa. Parabéns ao Olhar Digital por proporcionar tanta informação. Obrigado, Lohan. Obrigado pela audiência. Por causa de vocês que a gente está aqui. Qual o objetivo da missão? Pergunta o Bonnie. Bonnie, o objetivo é uma rotação de tripulação na Estação Espacial Internacional. Três astronautas retornaram na segunda-feira, três tripulantes da missão Crew 2, que foi lançada 6 meses atrás, e agora estão indo três astronautas na missão... Desculpe, retornaram 4 astronautas, erro meu. E agora estão subindo 4 astronautas na missão Crew 3, a terceira missão tripulada da SpaceX a serviço da NASA. Essa rotação geralmente é... A sequência é um pouco diferente. Geralmente, os astronautas da missão, por exemplo, da missão Crew 3, sobem enquanto a missão anterior, os astronautas da missão anterior ainda estão em órbita. E lá ocorre uma cerimoniazinha de passagem do bastão, né? Uma tripulação passa o comando para outra. Mas devido aos sucessivos atrasos no lançamento da Crew 3, que estava originalmente programada para 31 de outubro, a NASA acabou decidindo trazer a Crew 2 antes, e a Estação Espacial está só com um astronauta norte-americano desde segunda-feira, o que é uma situação incomum. Geralmente, a NASA deixa pelo menos 3 norte-americanos a bordo da Estação Espacial a qualquer momento. Os 4 astronautas que estão subindo hoje vão chegar na estação daqui a 22 horas, amanhã, e vão ficar 6 meses a bordo da Estação Espacial Internacional, realizando experimentos científicos, pesquisa, que pode ser útil para a gente em missões especiais futuras, especialmente missões de longa duração, missões ao espaço profundo, à Lua e muito mais além. Um dos experimentos que eles fazem na Estação Espacial é o cultivo de vegetais. Eles já cultivaram alface e pimenta, que pode ser muito útil em missões de exploração a Marte, porque você não precisa levar alimento da Terra, você pode cultivar alimento no caminho. O Matheus perguntando qual o horário do lançamento, se há risco de explosão. O lançamento vai ocorrer às 23 horas e 3 minutos. Ele tem que ocorrer nesse momento exato, por causa da sincronização entre o lançamento e o movimento da Estação Espacial ao redor da Terra. Sempre há risco de explosão, mas o Falcon 9 e a Crew Dragon são equipados com um sistema de escape que separa a cápsula do foguete em caso de qualquer anomalia e leva os astronautas em segurança. Então não existe o risco, é muito menor, sempre existe, mas o risco é muito menor de um acidente como que aconteceu na Challenger, como eu mencionei agora há pouco, em 1986, quando todos os astronautas faleceram numa explosão. Fabiano Augusto de Barretos, em Lima, no Peru. Opa! Obrigado pela audiência, Fabiano. 4 minutos para o lançamento. Josué agradecendo por mais uma transmissão. De nada, Josué. É uma honra nossa ter vocês acompanhando a gente aqui. Lavine, muito bom, Olhar Digital. Parabéns, obrigado, Lavine. Espero que você esteja curtindo. Bruno, parabéns aos envolvidos. Vai ser um lançamento tranquilo. Esperamos que sim. Esse já é o 5º lançamento da SpaceX.
foi um lançamento de demonstração para a NASA, a Demo 2, em maio do ano passado. Três lançamentos tripulados, Crew 1, Crew 2 e agora Crew 3. E o lançamento da Inspiration 4 foi uma missão civil em setembro. Então, a SpaceX tem bastante experiência no lançamento. Tanto que eles vão fazer uma coisa incomum. Eles vão lançar a Crew 3 hoje. E amanhã eles vão lançar um outro foguete Falcon 9 com uma carga de satélites para a constelação Starlink. E lembrando que na segunda-feira eles já trouxeram uma tripulação da Estação Espacial Internacional. Então, uma semana muito, muito agitada para a SpaceX, com três missões aí, quase que uma em sequência da outra. Retorno da tripulação da Crew 2, lançamento da Crew 3, e amanhã o lançamento de satélite da constelação Starlink. 2 minutos, o foguete já está agora fazendo alimentação própria, alimentação interna, já foi desconectado o umbilical que liga ele à torre de lançamento. O David Briel, hoje sou físico, vocês têm uma grande parcela de contribuição com o trabalho de vocês. Poxa, David, obrigado. Muito bom ouvir isso. É o que a gente quer, gente. As pessoas se interessam por ciência, por tecnologia, por exploração do espaço, por física, por química, por matemática. Estamos precisando. Simone Loyola, estamos em família assistindo esse lindo lançamento. Vai ser lindo. Lançamentos noturnos são sempre fantásticos. Obrigado pela audiência, Simone. 1:40 para o lançamento. Vamos acompanhar agora o áudio da transmissão da SpaceX. Falcon 9 completamente abastecida. Essas nuvens que vocês veem ao redor do foguete são condensação. O foguete ele fica muito frio porque ele é abastecido com combustível criogênico a temperaturas abaixo de zero. Então a condensação, a umidade do ar ao redor do foguete se condensa e gera essas nuvens brancas que vocês veem por aí. Wilson, agora vai. Tudo indica que agora vai. Depois de vários atrasos, aí 10 dias de atraso. Countdown. 50 segundos para o lançamento. Iniciada a contagem regressiva interna. SpaceX confirmando que está tudo pronto para o lançamento. Ground teams are ready and crew 3 is ready for liftoff. 30 segundos. Launch window. Em segundos. Para acompanhar a contagem regressiva da SpaceX. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ignition. Ignição e lá vai o foguete Falcon 9. Levando a tripulação da missão Crew 3, 4 astronautas, rumo à Estação Espacial Internacional. Olha que lindo isso. É isso que eu digo quando eu falo que os lançamentos noturnos são especialmente bonitos. É esse show de luz, essa bola de fogo subindo ao céu. Para terem uma ideia, nós estamos nos aproximando de 1 minuto no lançamento e o foguete já está numa velocidade de mais de 1.000 km por hora, a 8.5 km de altitude. Acabou de ultrapassar Mach 1, que é a velocidade do som. O foguete agora entra em Mach 2. Max Q é o momento em que ele exerce
As forças aerodinâmicas que a atmosfera exerce no foguete durante o lançamento são mais intensas, é um momento de maior estresse mecânico no foguete. Já a 2 mil km por hora, Mach 2, já a 22 km de altitude. Dá para ver agora o rastro de chamas do foguete. São 9 motores na Falcon 9, por isso o nome. Em breve nós vamos ter o desligamento do motor principal e a separação do primeiro e segundo, entre o primeiro e segundo estágio. Mais 20 segundos. Getting ready for Mako. A câmera interna no foguete mostrando a separação entre os dois estágios. Mako. Motor principal desligado. Separação dos estágios concluída. Ignição do segundo estágio. Eles já estão ultrapassando agora 100 km de altura, eles estão oficialmente no espaço. E o primeiro estágio do foguete vai fazer sua descida, seu retorno à Terra, para pousar em uma das balsas robóticas da SpaceX. Isso deve acontecer 9 minutos após a decolagem. Enquanto o segundo estágio e a Crew Dragon prosseguem rumo à estação espacial. Então, a foguete está a 140 km de altitude, velocidade de quase 7.500 km por hora. Acquisition a signal Bermuda. Dragon SpaceX, trajetória. Dá para ouvir a vibração da equipe SpaceX no fundo. The Bermuda ground station has the signals from the second stage of Dragon and Falcon 9. E comemorando que uma das estações da em terra da SpaceX, uma estação em Bermuda, já conseguiu captar o sinal da cápsula. When we do the relight for the entry burn will come at T plus 7 minutes and 30 seconds. O primeiro estágio está descendo, vocês não conseguem, não dá para ver muita coisa na câmera da esquerda, é a câmera do primeiro estágio que está retornando à Terra, mas por volta de 7 minutos ele deve acionar o motor para reduzir a velocidade e pousar a bordo de uma das balsas autônomas da SpaceX. Enquanto o segundo estágio, vocês veem o motor dele à direita, continua com seu propulsor ativo, continua subindo. Um bom espaço. Já estão em 192 km de altura, quase 10 mil km por hora de velocidade. Mais uma estação da SpaceX já conseguiu o sinal de telemetria, está tudo correndo normalmente, como programado. And 30 seconds into flight today, everything is still proceeding nominal. 200 km de altitude, 11.200 km por hora. Edmar, valeu, Olhar Digital, por traduzir tudo para nós. De nada, Edmar. Nós que agradecemos pela audiência. Muito obrigado por acompanhar aqui com a gente, todos que estão acompanhando. Nós fazemos isso para vocês. Uma imagem dos astronautas dentro da cápsula neste momento. Eu não consigo ver se o tradicional indicador de gravidade zero, que geralmente um bichinho de pelúcia, um brinquedinho que fica solto na cápsula,
E quando ele flutua, serve para dizer aos astronautas que eles estão em microgravidade. Eu não consigo ver esse indicador na imagem. Mas na altitude que os astronautas estão, eles já estão em microgravidade. Se eles se soltassem dos assentos, nesse momento eles já estariam flutuando. Mais um minuto, nós vamos ter o acionamento dos propulsores do primeiro estágio, que está retornando à Terra. A imagem do primeiro estágio está à esquerda no vídeo. À direita, vocês estão vendo o motor do segundo estágio, que continua a sua subida. Another good check-in with the crew, confirming everything is still looking good so far on both ends. SpaceX confirmando que está tudo tranquilo, tanto do ponto de vista da tripulação no foguete quanto das equipes em solo. 15 minutos para acionamento do propulsor do primeiro estágio, 15 segundos, desculpe. Podem ver no lado esquerdo o primeiro estágio sendo acionado. Ele aciona os propulsores para reduzir a velocidade e poder pousar numa balsa autônoma da SpaceX. Vocês podem perceber que a altitude do segundo estágio desceu um pouquinho, estava em 200 km, agora está em 196, isso é perfeitamente normal. Em breve vai acontecer o desligamento do motor do segundo estágio e a separação da cápsula Dragon, que vai continuar a jornada rumo à estação espacial, onde eles vão chegar daqui a 22 horas. O segundo estágio não é reaproveitado, ele queima na entrada na atmosfera da Terra. O primeiro estágio pousa em uma balsa autônoma da SpaceX, provavelmente daqui a cerca de um minuto. E os astronautas continuam a sua jornada, uma 400 km de altitude, 430 km de altitude, na estação espacial. Luiz Carlos, incrível, anos atrás nem sonhávamos em ver os astronautas em tempo real viajando. Brigadão, Luiz. Desligamento do motor de segundo estágio. Podem ver a queima do motor do primeiro estágio. And the second stage has done its job. Our crew, three astronauts, have been delivered into orbit. Confirmação da SpaceX, os astronautas estão em órbita e agora o pouso do primeiro estágio na balsa da SpaceX. Geralmente o sinal cai nessa hora. Ah. Não conseguimos ver o momento exato do pouso do primeiro estágio, mas aparentemente deu tudo certo, ele está na balsa. Confirmação, o primeiro estágio pousou, o motor do segundo estágio foi desligado e a cápsula Crew Dragon Endurance, com a missão Crew 3, terceira missão da SpaceX para a Estação Espacial Internacional a serviço da NASA, está a caminho da Estação Espacial Internacional. Dá para ver ali no canto superior direito, tem uma tartaruguinha voando, flutuando ali nas mãos da Kayla Barron. É um indicador de gravidade zero, é o brinquedinho que eles deixam na cápsula para indicar para eles o momento em que eles estão voando, estão em microgravidade. Assim que o brinquedinho começar a flutuar, eles estão em microgravidade. Cada tripulação leva um indicador que prefere. Geralmente os astronautas escolhem, fazem uma votação. Geralmente é um brinquedo de um filho, de um conhecido, alguma coisa assim. Na última missão da SpaceX foi um cachorrinho de pelúcia, um cachorrinho com traje de astronauta, que foi projetado como um mascote do Hospital St. Jude, que foi o hospital beneficiado pela missão Inspiration4. E
eventualmente esse cachorrinho está sendo vendido com todo o lucro sendo revertido para o hospital. Vocês podem ouvir a comemoração do pessoal da SpaceX, missão bem sucedida. Primeiro estágio na capa, está de volta à Terra, na balsa. Segundo estágio colocou a Crew Dragon em órbita. E os astronautas estão a caminho da Estação Espacial Internacional, onde vão chegar daqui a 22 horas, amanhã, dia 11 de novembro. Agora vocês ouvem a equipe da SpaceX confirmando que as estações de terra, separação da Dragon, a cápsula agora está flutuando livremente no espaço, aproveitando um impulso dado pelo primeiro e pelo segundo estágio para chegar, continuar em sua órbita a caminho da Estação Espacial Internacional. Queria agradecer a todo o pessoal que está acompanhando a transmissão nesta noite de quarta-feira. Mais um lançamento bem sucedido da SpaceX, missão Crew 3, com 4 astronautas que vão passar 6 meses a bordo da Estação Espacial Internacional. Fica aqui meu muito obrigado a todos que nos acompanharam durante essa transmissão. Obrigado, Marcos, pela audiência, gente do Brasil todo, gente de fora do Brasil, e convidando a todos para assistir o nosso programa Olhar Espacial nesta sexta-feira, às 9 da noite, nas redes sociais do Olhar Digital. Eu e meu colega Marcelo Zurita, sempre com as informações mais quentes e os papos mais interessantes sobre astronomia e o espaço. Pessoal, muito obrigado pela audiência, tenham uma boa noite e até a próxima. Lembrando que Olhar Digital, o futuro passa primeiro aqui.